Olá! Durante a crise econômica, muitos brasileiros descobriram trabalhos fora das fábricas. E você vai ver que muitos acabaram se apaixonando pelo novo serviço. É o que mostra a reportagem de Akio Sakaguchi. Nesta sala, brasileiras, peruanas e bolivianas se preparam para começar a exercer uma nova profissão em alguns meses. Os cursos de helper estão sendo oferecidos por NPOs e empresas de recursos humanos em diversas províncias. Em alguns casos, o aluno que se encaixa nas exigências da Hello Work recebe uma ajuda financeira mensal enquanto durarem as aulas. No caso desse curso oferecido pela NPO Aidensha, em Suzuka, as alunas são contratadas como funcionárias da entidade, que pagam um salário para estudarem. A presidente da associação afirma que já pensava em oferecer esse tipo de curso desde 2005, antes mesmo da crise, pois acreditava que as brasileiras dariam certo nessa área. Em 2009, com a crise financeira, recebeu a primeira turma. Karen se formou há poucos meses e diz que o trabalho é bem diferente daquele que estava acostumada na fábrica. Não tem gratidão maior do que você fazer um serviço, você receber um obrigado, você receber um abraço, sabe? Isso é a parte mais gratificante do serviço. Não é o dinheiro, não é nada, sabe? É realmente esse contato humano que nós recebemos. Uma das maiores dificuldades nesse trabalho é o idioma. É preciso saber se comunicar para entender as vontades dos pacientes e também saber ler e escrever um pouco para fazer os relatórios. Pensando nisso, Mieko Uchiyama, diretora de uma associação de Kanagawa, preparou como voluntária um material para ajudar o estrangeiro a entender a linguagem técnica usada nesse tipo de trabalho. O material é composto de 3 livros e distribuído de graça para quem pretende seguir na área. O Uchiyama ensina que, além do domínio do idioma, é preciso usar o corpo para se comunicar com os idosos. Para Karen, não basta apenas saber se comunicar. Eu acho que a pessoa tem que gostar, realmente. A pessoa tem que gostar desse negócio do contato humano. Isso não significa, né, a pessoa não fazer esses serviços assim, ah, ela não é uma boa pessoa, não é isso. Mas a pessoa tem que gostar, assim, tem que se dedicar, né, de corpo e alma para esse serviço. Kumiko Sakamoto afirma que as empresas elogiam as brasileiras, dizendo que o lado humano delas é um dos pontos positivos. E acaba superando as dificuldades do idioma. Recebeu alta essa tarde o imperador Akihito, que estava internado desde o dia 11 de novembro, com tosse e febre alta, devido a uma bronquite que evoluiu para pneumonia.